primeiro, é muito boa a iniciativa, interessante e agrada ao público de imediato e prende a atenção deles, com uma proposta interessante que deve ser revitalizada e revista muito mais vezes, em favor da cultura, da formação, da informação no geral. Valeu observar o interesse dos meninos acompanhando cada curta desse, desde o primeiro ao último, cada um com uma temática diversificada, no entanto, tudo se entrelaça, de uma forma, ora metafórica, ora no plano real. Ver, por exemplo, o último, Mestre Salô, que desenho lúdico e que desenho de ensinamentos excelentes. Ver o primeiro, por exemplo, Cidadão S.A., que quebra de lógica, que metáfora tão bem feita. A observação do suicídio, excelente, excelente, e o público estava vibrando, acompanhando com muito cuidado. A fábula, por exemplo, da corrupção, é muito antigo aquele projeto, porém, ela é sempre atual. A temática, ela é frequente, ela é constante e será constante enquanto formos cidadãos. Vale observar ainda o apaixonadinho. Que curta interessante. A quebra da lógica foi muito bom. Os meninos foram acompanhando e também, de repente, a coisa muda. A diversidade e o respeito também é muito interessante. Desde a mais tenra infância, isso é muito bom. Como proposta cidadã, está de parabéns esse movimento. Siga muito mais. E venham mais vezes à escola. E eu ainda aproveito. Nossa escola também produz curta-metragem. Estamos com 4 curtas aí de muito boa qualidade, adaptados de literatura. Excelentes também. Vocês precisam ver também.